Quero desejar um bom dia aos amigos internautas. Quero que se inscrevam nos meus trabalhos na filosofia do mundo misterioso. E você se inscrevendo, você estará me ajudando no meu trabalho a divulgar minhas matérias e estará ciente de todos os meus trabalhos que eu posto neste canal aqui. Que é a segunda parte do vídeo aqui do município de Pontal do Araguaia, Mato Grosso. Como disse anteriormente, está aí a mega estrutura, fogueira, está sendo construída com madeira de eucalipto. As madeiras mais nobres, cara, que tem. E uma das mais poluentes. Umas que mais lançam óxido de carbono na atmosfera. Tá aí um mega guincho avaliado em milhões de reais aí, ó, sendo utilizado dia a dia aqui na construção dessa fogueira, promovida pela Prefeitura de Pontal do Araguaia, no intuito de enaltecer e engrandecer a Igreja Católica, que é uma instituição religiosa que lucra bilhões por ano, que não precisa desses recursos, mas os impostos das pessoas tá sendo jogado no fogo, nessa fogueira aí, ó, no intuito de alegrar o padre e o papa, né? Sendo que no Brasil nem todos são católicos, tem muitas instituições religiosas, evangélicas, espíritas e as religiões afro, né? E por que não gastar, né, com saneamento básico, remédio, emprego, que na região aqui do Pontal do Araguaia, Barra do Garça e Aragaça, a fome aqui atinge milhares de pessoas, crianças desnutridas. Os médicos não têm sossego nas UPAs nos 24 horas, medicando crianças com diarreia e falta de nutrição. Mas os vigaristas tá aí, ó, os políticos vigaristas, jogando dinheiro público na fogueira, queimando literalmente o seu dinheiro. Aí, ó, nesse feriado de Corpus Christi, eles nem parou no intuito de levantar essa enorme e mega torre, utilizar guinchos de alta capacidade para queimar, para destruir os recursos públicos. Tá aí o abuso do poder público, jogando seu dinheiro fora no município de Pontal do Araguaia, Mato Grosso.